decolagem. Para sua segurança e dos demais passageiros, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atracito seja apagado. Abra com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. E tenham cuidado ao retirá-las utilizando as duas mãos. Esperamos tê-los a bordo em sua próxima viagem.
Seguimos trazendo de segurança. 16 horas e 12 minutos, horário local. Continuando nosso compromisso com a pontualidade, podemos garantir do horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Pedimos que permaneçam sentados e, quando autorizados pelos comissários, retirem suas bagagens dos compartimentos superiores e desembarquem com todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. Tripulação, estamos próximo à decolagem.